Muito obrigado, Sr. Presidente. Quero começar por cumprimentar o Sr. Diretor Nacional da Polícia Judiciária, a quem queria apenas colocar três questões muito, muito rápidas, registando as explicações que aqui já nos deu e também as questões que já foram anteriormente colocadas pelos Srs. Deputados que intervieram. E a primeira, gostava que nos deixasse um esclarecimento, que é quase um esclarecimento retórico, julgo eu, mas que julgo que ainda assim é conveniente, que era, o esclarecimento sobre a competência da Polícia Judiciária para saber se a Polícia Judiciária... Gostava que o Sr. Diretor nos pudesse dizer se a Polícia Judiciária tem competência de intervenção em todos os crimes praticados com armas ou não, porque, de facto, a centralização da atenção apenas nos crimes praticados com armas de fogo parece fazer distrair o facto de que estes erros se verificaram nos números em todos os crimes praticados com arma. E em algumas dessas situações não se verifica a intervenção da Polícia Judiciária e, portanto, a justificação da duplicação de registros não colhe. Porque há crimes que são da competência, crimes praticados com armas, que são da competência exclusiva da PSP ou até mesmo da GNR, em alguns casos, e é que não há intervenção da Polícia Judiciária, logo não pode haver uma duplicação de registro, nem pode haver uma duplicação dos números dos crimes praticados com arma. Portanto, gostava que o Sr. Diretor Nacional da Polícia Judiciária aqui nos pudesse deixar esse primeiro esclarecimento. Uma outra questão tem que ver com aquilo que aqui nos referiu, com a situação que aqui nos referiu, relacionada com a alteração da qualificação do crime, ou até mesmo com a cessação da competência da Polícia Judiciária e, portanto, a manutenção da investigação no âmbito da competência de outro órgão de polícia criminal. E a questão que lhe queria colocar é esta. Em alguma destas circunstâncias, já nos disse que, em qualquer uma destas circunstâncias, há uma alteração do registro, digamos assim, do registro que é feito pela Polícia Judiciária. A questão que lhe quer colocar é se essa alteração de registro e, portanto, e esse filtro ocorre antes do envio dos dados para a DGPJ ou não. Ou se a Polícia Judiciária, pura e simplesmente, vai fazendo o registro destas circunstâncias sem ter em conta o envio, a data de envio dos dados para a DGPJ. Uma última questão tem que ver com a importância que tem no âmbito da Polícia Judiciária, quer do ponto de vista da organização interna da Polícia Judiciária, quer até do ponto de vista de medidas adotadas pelo Ministério da Justiça relativamente à organização ou à afetação de meios à Polícia Judiciária e a relação destas dimensões com os dados em causa. Ou seja, os dados sobre os crimes praticados com armas têm algum impacto do ponto de vista da organização dos meios da Polícia Judiciária ou da afetação dos meios da Polícia Judiciária ou são dados perfeitamente irrelevantes deste ponto de vista? É que esta pode ser uma questão que tem que ser analisada, porque se estes dados estiveram enganados durante estes anos todos e eles eram dados de facto significativos do ponto de vista da organização dos meios ou da afetação dos meios à Polícia Judiciária, temos que perceber exatamente em que medida para poder reavaliar medidas que eventualmente tenham sido tomadas, obviamente do ponto de vista particularmente do ponto de vista das medidas adotadas pelo Governo e das opções feitas pelo Governo nos últimos anos. E era só estas as questões que queria colocar, Sr. Presidente.